Na sessão desta terça-feira, os deputados aprovaram em plenário a criação da rota turística religiosa Caminhos do Santuário Nossa Senhora Mãe dos Homens. A nova rota deverá abranger atrações de 8 municípios da região de Araranguá, com destaque para a principal festa do Santuário de Nossa Senhora Mãe dos Homens, realizada todos os anos em maio. O evento recebe, em média, um público de 60 mil fiéis. O projeto, que segue agora para a sanção do governador, é de autoria do deputado Volney Weber. Ele destaca que, além de preservar a tradição religiosa, o projeto também tem objetivos econômicos. O turismo religioso ele vem crescendo de forma bastante relevante, né? E isso vem oportunizando negócios, oportunidades, geração de renda, emprego. Então, automaticamente instituído a rota turística Nossa Senhora Mãe dos Homens de Araranguá, isso se coloca na plataforma de governo, na plataforma do turismo. Então, o cidadão que vai vir para Santa Catarina, vai percorrer os nossos caminhos, ele vai na plataforma olhar também o que, que tem de importante, de belo e de relevante, principalmente na rota turística religiosa, aqui no nosso estado.